Peixe da Lama. Não, é velho não, é velho não, Alô de Coca. Aí quem chegou. Vamos partir junto, né? Os azulzão vão partir junto. Pro Iguatu, no Ceará. Não mostra o pique, não, que não tem, não. Aqui é Peixe da Lama, como foi que veio o negócio? Esse não quero pagar o milho pra mim, não. O pique, não tá ficando, não, não tem isso, não. Você é doido, é? Amanhã nós pagamos, você vai ficar até amanhã. Oi, Rodrigo. O cara vai ser até amanhã, vai. Vai, vai, vai. Brincadeira, brincadeira. Não, nós pagamos. Vamos pagar seu milho, vamos. Olha, vamos procurar o caminho.